Salve galera, eu sou o Wesley Vieira e tá começando mais um vídeo aqui do nosso canal. Te lembrar, um soco na nuca, tá nativa pra atrasar. Rapaziada, já instalei o novo som do Golf, agora tá com o som lá no porta-mala, vou mostrar pra vocês, tá com tornado lá. Agora o negócio tá estralando o som e nós vamos fazer o seguinte, nós vamos sair, escutar umas músicas na rua, vou abastecer o carro, já vou aproveitar pra tocar umas músicas aí, pra gente testar o som. Vamos tocar aqui fechado também pra ver como é que ele toca fechado. E o próximo vídeo vai ser rolê com playlist que vocês escolherem. Então deixa as músicas que vocês querem escutar no som do Golf aí e no próximo vídeo eu vou colocar pra tocar as músicas que vocês escolherem. Playlist dos inscritos pro próximo vídeo, agora já com o som lá no porta-mala. Não sei nem se dá pra ver por aqui, acho que vai dar, eu vou ter que abrir o porta-mala lá e depois a gente faz aí o teste pra ver se ficou bom mesmo o som do Golf. Lembrando onde eu peguei lá os acessórios pro som, www.oestsom.com.br. encosta lá no site, cupom 4RNM10, você consegue mais 10% de desconto na sua compra. Então vai lá no site lá, tudo pra som, você encontra lá. Agora vamos testar o som aí, vou mostrar o som pra vocês. Bora escolher uma música aqui pra testar ele fechado, tocando aqui parado, e depois a gente vê andando aí como é que ele tá tocando. Caída com você sem compromisso. Só amor de cama e nossa barriga. Ai, ai, você me usa e depois você vai. Tu faça ele o melhor. Sempre acreditei, inspiração pros menores. Empinando pipa, lembranças boas da vida. Prefiro te lembrar. Um soco na nuca. Tá nativa pra atrasar. Rapaziada, o som montado, agora ficou assim no porta-mala. Somzinho aí, tá com duas cornetas, acho que nem precisava. Eu pedi pro cara tirar uma corneta e colocar o tweet, só que ele colocou aqui do lado. Tá com bastante voz, mas tá bom também, tá batendo bastante. Os módulos ficou aqui atrás, nos bancos, junto com o compressor e com o cilindro da suspensão. E esse aí o som, ficou assim, tornadão de 15. Agora vamos tocar um pouquinho ele aí andando, não vou tocar aqui agora, vou tocar só um pouquinho agora só. Não sei se a GoPro pega bastante aí os graves, mas acho que dá pra ter uma noção. Mas esse aí é o som, tá dando pra fazer um barulho da hora.
É isso aí, rapaziada, mais um rolezinho aí, testando o som. Espero que vocês tenham gostado de mais um rolê aí agora com o som. Deixa aí qual música que vocês querem escutar na playlist dos inscritos aqui no Golf, já com um somzinho top, agora tá estralando o som. E é isso aí, deixa curtir, deixa comentário, é nóis, até o próximo vídeo.